Sou Jerry Comper, deputado estadual. Hoje o programa Na Estrada é comigo, aqui em Leoberto Leal. Venha comigo. E a cidade escolhida é essa, ó. Tarde, pessoal. Tudo bem? Como é que tá? Tudo certo? Tudo bem, graças a Deus. Quinta-feira, pela manhã, tivemos sessão na Assembleia Legislativa e agora à tarde, continuando ou começando o nosso roteiro, começamos aqui pela nossa querida cidade de Leoberto Leal. Tarde! Ô, turmada! Tudo certo? Tudo bem? Essa cidade, assim, a gente já teve a oportunidade de contemplar já com alguns recursos, né? A gente pode falar lá atrás da festa do agricultor, que conseguimos um valor de 20 mil, depois um veículo para a educação, mais de 70 mil, depois mais a casa mortuária, né? 200 mil, aí mais uma retro de 230 mil, retro escavadeira, e agora praticamente 800 mil reais de manutenção de estradas, nós de interior, ou é saúde ou é estrada, tendo estrada principalmente para a agricultura, né? Então a gente tem que entregar para o senhor, né? Prefeitura está em exercício também, né? Mas é a estadualização da nossa estrada que liga a 282 através dos tropeiros. Isso é um trabalho, né, prefeito e vereadores, que nós vamos fazer um trabalho juntos, né? As pessoas talvez que nos acompanham, que não têm ideia ou dimensão do que é, nós temos aqui praticamente só 26, 28 quilômetros de uma estrada para ligarmos a BR-282. Todo o movimento que vem da região da Cebola, Ituporanga, Vidal Ramos, Imbuia, Rio do Sul, tudo poderiam passar por aqui sem passar pela 350, sem Alfredo e voltar. Esse novo acesso, esse asfalto, né, o projeto, o asfalto futuramente, irá ligar Leoberto Leal à capital através da 282. Perfeito. Fique com Deus, tá? Obrigado. Obrigado, tá? Obrigado. Terminando essa importante agenda do dia e agora nos deslocando para a cidade de Ibirama. Prefeito, meu amigo. Obrigado por vir aí. Esse é o prefeito da nossa cidade. Começando o dia na cidade de Ibirama, ao lado da minha esposa Vânia, do nosso prefeito Adriano, Dr. Rubens, a nossa diretora do hospital, o meu irmão, irmão Jairo, que tenhamos todos um bom dia. Diretora, como estão as coisas no nosso hospital hoje? No projeto que a gente está elaborando, que foi, né, que já foi aprovado, já consta uma nova UTI com 30 leitos. Entendi. Ali tem o aparelho de ultrassom para... Para fazer ambulatorial. A gente tem o aparelho de ultrassom interno, só, os internados. Pois é, mas o que tem para grávida? A gente, quando ela vem ali, nós não fazemos o acompanhamento, mas ela vem para ouvir como está o bebê, para mais o atendimento de emergência. Sim, a gente está no nosso plano operativo, até trouxe uma cópia ali, a secretaria solicitou porque existe uma demanda reprimida, né, da necessidade de exames de ultrassom em toda a região. Então, eles, no nosso plano operativo, eles colocaram como meta do hospital abrir esse serviço, disponibilizar no mínimo 50 consultas mês. Obrigado, Silvana. Dr. Rose, obrigado, né? Obrigada, né? Essa imagem aqui, sou muito fã nossa. Sempre, em qualquer lugar que eu passo, que eu vejo, ontem na prefeitura de Leoberto Leal, lá o prefeito é uma Nossa Senhora, lá no gabinete também, eu sempre gosto de fazer o agradecimento, né? Agradecer a Nossa Senhora por nos dar saúde e vida, né? Então foram 15 anos de convivência com o doutor. 15 anos. O Aldo sempre, desde 2003, ele nos oportunizou a questão ir junto. Entrava na Secretaria da Agricultura e ia junto, entrava na Educação e ia junto, entrava em qualquer órgão de governo, ele como secretário regional, eu acompanhava ele. E depois, lógico, né, foram os dois mandatos como chefe de gabinete dele na Assembleia, mas a experiência de chefe de gabinete da presidência, isso nos credenciou assim de aprender, mas a política, 100% algo que nos ensinou e nos oportunizou de aprendermos. Saindo da nossa casa aqui em Ibirama, com destino à Prefeitura Municipal agora, colhendo as demandas junto com o nosso prefeito e que tenhamos todos um bom dia.
aqui jogava muito, ó. Lateral esquerda. Bom dia, bom dia. Nossa, e um cafezaço aí, né? Nossa, o vice-prefeito, bom dia. Tudo bom, José? Agora estamos aqui na prefeitura de Ibirama, junto com o nosso prefeito, demais lideranças, em busca de recursos para a nossa querida cidade de Ibirama. Bem dizer, todas as nossas secretarias, todas as áreas, elas foram atendidas por alguma ação do deputado. Na educação, agora com essa emenda de 4,5 milhões para a construção de uma escola modelo que nós vamos fazer, mais um ginásio e mais um ônibus de quase R$500 mil. Então, a educação também sendo atendida. E a gente também, em nome da comunidade da Serra São Miguel, a gente quer agradecer o seu recurso, né, para a Casa Mortuária da Serra São Miguel, que tanto vai servir aquela comunidade da Serra São Miguel. Isso, Fábio, é motivo de mais motivação para a gente poder continuar trabalhando, exercendo a nossa profissão que foi dada por vocês, pelo povo. Então, eu sou muito feliz, primeiro, de dizer que eu tenho grandes amigos. E a obra vai que vai, né? Estamos aqui com o nosso prefeito Adriano Poffo, em Ibirama, ao lado dessa obra tão importante, a construção do quartel da Polícia Militar aqui do município de Ibirama. A Polícia Militar atualmente ela fica num prédio alugado e em 2009 o município doou esse terreno para o Estado e desde lá não saiu do papel. E agora, por essa força do deputado, junto com o governo do Estado, então, está aqui sendo construído o quartel que vai trazer melhor local de trabalho para os policiais que, consequentemente, realizam um trabalho melhor para a comunidade, né? Ao lado já da delegacia de polícia. Isso. Também. Agora aqui no nosso ginásio municipal, ginásio João Moretti, aqui na cidade de Ibirama, onde lá em 1985, quando eu era muito criança, prefeito Adriano Poffo, vinha praticar esporte aqui. E um sonho que tinha, a comunidade tem, da reforma e ampliação desse ginásio. E eu joguei aqui quando criança, né, Beto? Tudo bem? Tudo bem. E agora troca o piso, tudo? Agora troca tudo. Telhado troca? O telhado não troca, conserta o que tem para consertar, mas embaixo vai toda uma manta. Em todo o telhado, para não ter mais problema de goteira. E assim reforma tudo, né? Vai, vai no gol, mas toca a bola, né? Ah, Heraldo. Joguei aqui, né, Fábio? Quando criança, depois já como adolescente, joguei aqui. Por isso, nesse momento, como estando como deputado, fiz questão. Pô, tô até cansado. Vamos trabalhar. Continuando o nosso roteiro, saindo da cidade de Ibirama, com destino à nossa cidade vizinha, Presidente Getúlio. Vamos com a gente. Situação atípica passar ali, né? Aqui aconteceu aquela tragédia final do ano, né? Foi enxurrada que foi, caiu tudo e o centro da cidade ficou essa altura de lama e água. Nós fomos atingidos pelaquela catástrofe do dia 16 à noite, a partir do dia 17 de dezembro. Então a revitalização foi muito importante para que a gente pudesse dar uma cara nova ao centro. Porque o nosso centro de Presidente Getúlio é uma SC. Então nós buscamos junto ao governador essa revitalização. Naquele momento um valor de 3,3 milhões, onde foi aportado 300 mil. Como aconteceu aquilo no final do ano, o governo, nós junto com o governador, buscamos o pagamento total da obra. Eu não poderia deixar de vir aqui no bairro Revolver, né, para relatar o que aconteceu naquela noite, no dia 16 de dezembro de 2020. Eu estava sentado no sofá e de repente quase uns pingos de chuva, assim, mas não tinha previsão para chuva aquele dia de noite. Assim. Quando o pai me ligou aquela hora, eu disse: tem um valo que desce que não da minha lagoa, isso é uma estralaceira de pau e pedra que parece que está quebrando tudo aqui dentro. Eu disse assim. Daí quando eu cheguei aqui assim, ali, eu olhei assim, noite escuro. Eu olhava assim, mas cadê a casa do pai aqui, pai? Aí quando eu vim ali perto, daí eu tava vendo que tava vindo aquela água tudo assim por cima, que meu Deus, nem sabia o que tava acontecendo. A casa já tinha ido. Sim. Daí eu pensei, meu Deus, daí eu fui, entrei no rancho, entrando pelo rancho, assim, daí quando cheguei perto da porta, lá atrás, assim, eu andava bem devagarinho para ver se eu conseguia lhes falar. Aí eu falei assim, não, eu sou obrigado a voltar ligeiro para pagar essa vela, porque a casa pode pegar fogo. Nunca pensei que ia tudo embora e quase foi a nossa morte.
desculpe, mas é difícil falar. Bom dia, meninas! A nossa querida rede! Tudo bem? Nossa, olha só! Essa verba que está destinando à construção da nossa sede própria é em benefício de toda a população, né? E os casos de câncer aumentam muito e a gente precisa um lugar adequado para a gente poder dar maior atenção tanto à mulher, ao homem, à criança, adolescente, idosos, porque hoje a rede não é só a rede feminina, né? Ela atende a todos. E além do nosso município, ela atende os municípios vizinhos, Vitor Meirelles, Dona Ema, Vitimarsum. Então, essa importância, esse teu ato, está sendo beneficiado vários municípios. Sorria, meu povo! Bora lá! Nós tiramos o fluxo da BR-470, município de Vitor Meirelles, Dona Ema, Vitimarsum e Presidente Getúlio passam todos por aqui. 3 audiências com o governador para que possamos primeiro fazer o pagamento da obra onde começou. Fizemos 3 audiências na busca de recursos para pagar os valores que estavam atrasados, que o Estado estava devendo para a empresa que tinha executado a obra. Então foi praticamente 9 milhões para que a gente pudesse pagar essa obra, senão o município teria que pagar essa obra. Um abraço, show. Obrigado, de bola. Tá? Obrigado. Tamo junto. O deputado, ele é o olheiro, vamos dizer assim. É o olheiro porque ele passa nas estradas, ele passa e vê e ouve as demandas que realmente as pessoas têm necessidade, é talvez a falta de melhorias. Tudo bom? Tudo certo. Tudo bom? Estamos aqui agora no município de Ilhota. Esse município temos um carinho muito grande. E prefeito, é a alegria que nos contagia de podermos estar aqui na cidade de Ilhota vendo tantas e tantas obras que nós, juntos, conseguimos para o município de Ilhota. Estamos aqui na Praça Central, obra de todos nós. Nós temos hoje, acabando a Praça Municipal, temos iniciando também, o projeto está pronto, para um ginásio, que é um centro de evento. Aqui, né, prefeito, nós tínhamos um ginásio, e o ginásio, através de um vento muito forte que teve, o ginásio acabou caindo uma parte. Nós buscamos, né, Joel, junto ao governo do estado, emenda nossa, hoje 2,5 milhões depositados em conta. Lógico, a ampliação desse ginásio, que vamos fazer um centro de múltiplo uso. Por quê? Porque Ilhota é a capital catarinense da moda íntima e moda praia. E todos os eventos que acontecem aqui na cidade de Ilhota têm que ser transferidos para o município vizinho de Gaspar, porque Ilhota não tinha um lugar para receber esses eventos a nível nacional. Por isso, também um trabalho nosso para estarmos construindo esse centro de múltiplo uso que vai trazer muita qualidade de vida aqui para o município de Ilhota. Eu acho que isso tudo não tem mais o que dizer, né? Obrigado, meu irmão.